Aí, beleza, a gente andando na estrada. A gente andando na estrada, a gente pegou e viu uma noiva pedindo Vocês estão comentando que tem uma coisa atrás de mim? Tem nada que não, gente. Pode ser loucos. carona no meio da estrada. Mas Antigamente, por que ela foi abandonada? não sei, É antigamente. isso. O pessoal pedia carona, eu já pedi carona. Tipo, eu ficava passando na estrada pedindo carona. Aí Sua mãe nunca tinha disse uma que noiva. Não pode aceitar carona de estranhos? Então, E vocês calma, pediam carona? calma. Aí a gente viu uma noiva saindo da beira da estrada, quando, tipo, do nada ela pegou assim, e pedindo carona, todo, tipo, tava com um vestido de noiva, toda ensangrentada, e aí, tipo assim, a gente não parou. A gente viu ela, passou assim, eu juro que eu vi ela. Filha da puta! Que desgraça, viado! Que susto do caralho! Tá porra, família! Caraca, nossa, viado, quase caí aqui agora, viado. Nossa, eu explodi de medo agora, viado. Fudeu,